Uma porção para as nossas vidas nesse lugar. Você Amém. Crê nisso? Glória a Deus. Nós não estamos aqui apenas em mais um domingo. Nós estamos aqui, aleluia, nessa noite, porque o Senhor preparou essa noite especificamente. Porque Ele tem uma palavra. Deus está falando aqui, na verdade. Aleluia. Eu tenho ouvido a voz dEle aqui. Glória a Deus. Amém. Vou tirar isso aqui só um pouquinho. Pra ajudar um pouquinho, né, irmão? Está sendo difícil, né? Não está sendo fácil, não. Mas o importante é que o nosso Deus está conosco. Ele tem nos ajudado, né? Tem nos dado graça, tem nos dado força. E estamos aqui para adorar, para exaltar o nome do Senhor. Ele é poderoso. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Jesus, glória a Deus, amém? Glória a Deus, aleluia. Deus
aconteceu um pequeno acidente, né? Mas o Senhor vai nos dar vitória. O Senhor está nessa casa. Aleluia. Glória a Deus. Amém? As palmas exaltam o nome santo do Senhor. O nosso Deus, Ele é lindo e tremendo. A Bíblia diz que uns confiam em carro, outros confiam em cavalo, outros confiam em dinheiro, outros confiam no amigo que tem. Mas você que adora a Deus, nós que adoramos a Deus, a nossa confiança acima de qualquer coisa está nas mãos desse Deus. E nesta noite, eu quero dizer para os irmãos, o mundo ainda continua de certa forma meio que abalado com tudo que está acontecendo, mas a tua confiança, ela tem que estar em Deus. Irmãos, eu quero dizer para a igreja de Deus, nada acontece por acaso. Tudo tem um motivo e tudo tem um porquê. Agora, nós temos que fazer a nossa parte, ficar na presença de Deus. Eu gostaria de perguntar se esse lado daqui tem alguém que tem um louvor, tem um testemunho para apresentar a Deus. Seja obreiro, seja membro, porque o tempo está correndo. E eu quero dizer para a igreja de Deus que é momento de nós adorar. Talvez muita gente ficou de quarentena, a igreja estava fechada, não posso ir ao templo. Hoje ela está aberta, você está aqui. Se quiser desenferrujar, a hora é agora. Não é falar assim, o pastor, ele não me enxergou. Aí eu quero que... Tem pessoas que falam assim, eu só vou lá se chamar pelo meu nome. Aí tem dia que você chama pelo nome e fala, hoje só quero ouvir. Então estou deixando em aberto aqui para você deixar Deus te usar. A palavra de Deus diz que Pedro e João, eles subiam ao templo para orar. Ele ia lá para o templo Formosa. E quando aproximava do templo, ali tinha um mendigo. Essa é uma coisa normal, né? Um mendigo pedindo esmola. A Bíblia diz que quando os dois iam passando por este mendigo, ele olha para Pedro e João e fala, me dá uma esmola. Eles pararam. Acho que, eu acredito que Pedro olhou para João e falou, você tem alguma coisa aí? João falou, Pedro, não tem não. Aí Pedro respondeu para João, eu também tenho não, João. Ô paralítico, olha para cá. Nós não temos ouro, nós não temos prata. Aleluia! Mas aquilo que nós temos, nós te damos. Aleluia! Pegou pela mão do pai, levanta-te e anda. O paralítico levantou e saiu pulando, dando glória a Deus. Ei, o Jesus que fez aquele paralítico andar, ele está na casa aqui nesta noite. Eu não sei qual é o teu problema, eu não sei qual é a tua causa, o grau de dificuldade no teu particular, mas olha para Jesus. Não desista desse nome nunca. Porque a Bíblia diz que ele é ontem, ele é hoje eternamente. E muitas das vezes as pessoas desfocam e ficam valorizando demais a situação do momento. E eu quero dizer para a igreja de Deus, você sabe qual foi a derrota de Saul? Sabe qual foi a derrota do exército de Saul? Quando Golias falava assim, ó, ei, manda um homem aí para mim, um homem para guerrear comigo. A derrota de Saul, a derrota do exército dele, foi porque ficou potencializando o gigante. Às vezes perdemos a guerra, porque esquecemos que existe Deus. Às vezes perdemos a batalha, porque ficamos potencializando o problema. Mas eu vim aqui nesta noite dizer para todos que me ouvem, olha para Deus.
1:37 de Lucas, porque para Deus não existe impossível. Eu vejo uma sociedade amedrontada. Eu vejo pessoas confinadas. Eu vejo pessoas com muito medo. Eu vejo pessoas com muito pânico, porque fica na frente da televisão. É de manhã, é tanto, subiu para tanto o número de mortos. É, vai meio-dia, liga a televisão. Olha, é, abriu tantas covas. E o pânico vai tomando conta. E a pessoa vai se potencializando através de informação negativa. A pessoa fica com as pernas tremendo, com medo de colocar o pé na calçada. Mas se você esquecer a notícia, olhar para a Bíblia, olhar para Deus, você vence. Você vence. O irmão vence. A igreja vence. Porque a igreja, ela está na terra, mas ela não está desamparada, não. A igreja, ela tem dono. Tem alguém que está no controle dela. Ei, você que me ouve. Para de ficar alimentando na janela da televisão. Ouvindo seu Dantena, seu William Bonner. Para com isso. Olha para a Bíblia. Porque assim como Deus, ele livrou o povo hebreu das pragas do Egito, ele é poderoso para nos guardar de tudo que está acontecendo no mundo aí fora. Essa é a minha fé. Ah, mas pare de potencializar o que está acontecendo. É verdade? É verdade. Problema tem? Tem. Mas só que o mundo é grande, mas Deus é maior. Deus é maior. Está lá o gigante. Ai, eu quero um homem aí. Vocês não têm homem aí? Vai brigar comigo? A perninha de Saul ficava assim, do soldado dele também. Mas chegou alguém lá que olhava para Deus. E esse que chegou, ele fez a diferença e falou: o que esse camarada está falando aí? Em um momento, nenhum momento, Davi chamou aquele homem de gigante. Chamou de incircunciso filisteu. Porque quando Deus está na tua vida, você tem ousadia. Quando Deus ele está movendo o nosso ser, você tem ousadia e tem liberdade. Ele falou, não, eu vou enfrentar esse indivíduo aí. Ele vai vir com espada, ele vai vir com pau, ele vai vir com lança, com escudo, mas eu vou contra ele em nome do Senhor dos Exércitos. Ei, fala para essa covidzinha aí, que você vai enfrentar em nome do Senhor dos Exércitos. Você pode falar isso comigo aqui nessa noite, profetizando? Eu vou contar até três. Eu falo, você repete. Eu vou vencer essa Covid-19 em nome do Senhor dos Exércitos. O ensaio ficou lindo e maravilhoso. Agora vamos fazer agora no oficial, mas solta o pulmão aí. Eu vou vencer esta Covid-19 em nome do Senhor dos Exércitos. Toma posse pela fé em nome de Jesus. Nem o mal vai te pegar. Nem o mal vai te pegar. O nosso Deus é maior. O nosso Deus, ele é grande. Deus é grande. Tá? E ele, neste nome, ele falou, vem gigante. Ele não falou gigante, não. Vem. Pode vir, eu estou aqui. E o gigante menosprezou. É ruim quando alguém menospreza, né? Quando alguém te discrimina. Ou, às vezes, te rebaixa tanto. Mas Davi, ele tinha alguns segredos que o gigante desconhecia. Eu vou finalizar dizendo, crente tem segredo com Deus. Ah, crente tem segredo com Deus. É, a banda já pode louvar? Então, vamos ouvir a banda louvar. Aproveitando esse momento que está conosco nesta noite, em nome de Jesus. Thank you.
Glória a Deus. Aleluia. Vamos louvar o Senhor. Continuar orando ao Senhor. Eu fico meio desconcertada de cantar sozinha, né? Acostumada a cantar com meu esposo. Mas nós temos que adorar, né? Em todo momento, a todo momento, nós temos que adorar o Senhor. Não importa a maneira, né? Mas o Senhor, Ele merece honra e glória, Ele merece todo louvor. E em meio a qualquer circunstância, vamos adorar o Senhor. Então nessa noite eu quero dizer, Senhor, eu quero sempre te adorar, amém? Glória a Deus, Ele é um louvor bem tranquilo. Fecha os teus olhos, adora o Senhor. Dê a tua adoração ao Senhor nesta noite. E aí na tua casa também adora o Senhor. Aleluia, porque Ele merece honras e glórias. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, Jesus, exaltado é o teu nome. Glórias ao Senhor, aleluia, Jesus. Aleluia, glória a Deus. Senhor, eu quero sempre te adorar. Na tua presença eu quero estar e sentir a tua unção em minha vida. Quero sentir o mover do teu Espírito. Aleluia. Na tua presença eu quero estar e sentir a tua unção em minha vida. Quero sentir o mover do teu Espírito. Quero sempre estar em tua presença. De mim o teu Espírito vem encher a minha vida e transportar o teu poder. Aleluia, glória a Deus. Nos encha da tua glória, do teu poder nessa noite, Jesus. Aleluia. Glórias a Deus. Aqui está o teu povo que te adora, Jesus. Aleluia. Receba, Deus, adoração na tua igreja nessa noite. Quero sempre estar em tua presença, como um verdadeiro adorador. Não tira de mim o teu Espírito, vem encher a minha vida e transportar o teu poder. Como um verdadeiro adorador, não tira de mim o teu Espírito, vem encher a minha vida e transportar do teu poder. Sou verdadeiro adorador. Amém, glória a Deus.
Louvado e engrandecido é o nome santo do Senhor. Quer dizer, para a igreja de Deus, estamos vivendo dias difíceis na terra. Mas não é para você abalar a tua fé, não é para você perder a esperança e perder a sua confiança em Deus. A Bíblia diz: não se glorie o sábio na sua sabedoria, não se glorie o rico na sua riqueza, não se glorie o forte na sua força, mas quem se gloriar, glorie-se nisso, em saber que Deus é o Senhor e Salvador. Então, se você está em Deus, você tem motivo de sobra para gloriar em Deus, porque é Ele que faz tudo na minha vida e é Ele que faz tudo na tua vida também. E eu, se eu fosse contar os feitos de Deus na minha vida, a noite seria pequena. Porque, irmãos, até hoje eu não descobri ainda qual o mecanismo que a pessoa utiliza para afastar de Deus. Eu estou querendo achar, entender esse negócio. Porque a pessoa vive com Deus, entra na casa de Deus, vê Deus fazer maravilha, recebe até dons de Deus, e depois, diante de alguma situação, ele fala: tchau, Jesus, eu vou voltar para trás. E eu fico querendo entender esse negócio. Porque, irmão, Deus, ele é tão lindo. Deus, ele é tão glorioso. Deus, ele é tão bom. Porque não dá para pensar em abandonar ele. A Bíblia diz que os 12 discípulos e mais um grupo de 70 e mais um grupo de ouvintes, um discurso, e nesse discurso alguém entendeu que estava muito difícil, era um discurso duro, era um discurso pesado, porque ele estava entendendo de forma material, e o assunto era espiritual, e começaram a abandonar. Talvez, quem sabe, eu estou descobrindo o segredo agora, que a pessoa está abandonando Jesus, achando que Jesus está dando discurso pesado, né? E saiu todo mundo, ficou só os 12. E Jesus falou: vocês não querem ir embora com eles, não? Pedro falou: Senhor, para onde nós iremos? Só tu tem palavra de vida eterna. Eu quero dizer para a igreja de Deus que me ouve, e para os irmãos de casa também: só Jesus tem palavra de vida eterna. Existe caminho aos olhos do homem que parece ser caminho direito e perfeito, mas o fim dele é de morte. Mas Jesus continua dizendo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser através de mim. Se você quiser alcançar as alturas, você tem que passar por Jesus primeiro. Ele continua sendo o caminho. Você pode entrar por 1 milhão de caminhos, mas o único caminho que nos leva a Deus é Jesus, através da sua palavra. Amém? Amados, nós vamos ouvir a palavra de Deus. Quantos irmãos querem ouvir a palavra de Deus? A banda nova? Vocês têm algum hino selecionado aí que vocês ensaiaram? Só a banda? Solar? Eu vou ler aqui a palavra, uma palavra, nós vamos abençoar a casa de Deus. Você que tem sido abençoado, é um momento crítico, mas a gente continua acreditando em milagre. E hoje Deus pode usar você como um milagre para a obra da casa dele. Não tem sido fácil para ninguém, mas deixa Deus te usar. Aqui em 1 Crônicas, no capítulo de número 29, é uma palavra que eu admiro muito, é muito linda. No 29 de 1 Crônica, eu vejo Davi agradecendo a Deus, porque o povo ofertou de forma voluntária a sua oferta para a construção do templo. Eu, pastor Roberto, estou numa guerra à frente da obra,
mas continuo confiando nele, porque ele é a nossa bandeira. Quem achou o capítulo 29 de 1ª Crônica? Eu vou ler o versículo 29, versículo 9 em diante. Está escrito assim: o povo se alegrou daquilo que deram voluntariamente. Eles deram o que, igreja? Voluntariamente. Porque com o coração perfeito, voluntariamente deram ao Senhor. E também o rei Davi se alegrou com grande alegria, pelo que Davi louvou ao Senhor perante os olhos de toda a congregação e disse: bendito és tu, Senhor Deus, de nosso Pai Israel, de eternidade em eternidade. Tua é a magnificência, o poder, a honra, a vitória e a majestade, porque teu é tudo. Fala comigo: porque teu é tudo. Tudo é de Deus, igreja. E ele continua dizendo assim: bendito és tu, Senhor Deus, nosso Pai Israel, de eternidade em eternidade. Tu é a magnificência, o poder, a honra e a vitória, de majestade, porque teu é tudo que há nos céus e na terra. Teu é, Senhor, o reino. Tu exaltas sobre todos como chefe. Riquezas e glória vêm de diante de ti. Fala comigo assim: riquezas e glória vêm de diante de ti. Repete, igreja. O que eu aprendo aqui, irmãos? Às vezes você luta tanto, a gente guerreia tanto, um sonho, estuda, peleja, batalha e vai. E alguém bate no peito e fala assim: ah, eu lutei, eu ralei para chegar aonde eu estou, bater tudo isso que eu tenho. Irmãos, a gente só adquire riquezas, a gente só chega no topo se ele abençoar da morada dele. Você pode estudar, faz parte, você pode ralar, mas se ele não abrir o caminho, nós não chegamos a lugar nenhum, porque tudo vem dele. Quem está entendendo diz amém. Eu aprendo nesta palavra, irmãos, que nós, por mais que você estuda, você tenha até mesmo 10 diplomas, o enriquecer, o exaltar, a fama, a glória, vem tudo dele. Porque se ele permitir um acidente na minha vida, Deus livre e guarde, se ele permitir um leito, eu cair num leito, acabou a vida. Quem está entendendo diz amém. Se algum pequeno incidente acontecer na vida de pessoas, a pessoa não chega a lugar nenhum. E eu finalizo aqui, ó. 12. Riquezas e glória vêm de diante de ti. Tu dominas sobre tudo. Na tua mão está, na tua mão a força e poder. Na tua mão estão engrandecer e dar força a tudo. Agora, pois, nosso Deus, graças te damos e louvamos o teu nome, a tua glória, porque quem sou eu e quem é o meu povo para que tivéssemos o poder para tão voluntariamente dar semelhante coisas? Porque tudo vem de ti e da tua mão te damos. Quer dizer, você pode adquirir tudo, irmãos, vem dele. Quando Deus te enriquecer, só lembre disso, que ele te abençoou para você abençoar alguém. É, ele abençoou a tua vida para você abençoar alguém. Não seja rico e um rico egoísta. Seja o rico abençoador. Deus, ele se alegra disso. Hã? E humildemente aqui, eu vejo a humildade de Davi. Ele reconhecendo que a riqueza, o sucesso dele, tudo veio de Deus. Ele não está errado, não. Ele acertou. E eu quero orar pela tua vida. Você que vai abençoar a casa de Deus aqui nesta noite,
juntamente comigo. Segura a oferta nas suas mãos, eu vou orar. Enquanto a banda ali já está no jeito para louvar a Deus. E deixa Deus te usar. A obra é carente. A obra de Deus necessita. Deus não precisa de nada, mas a obra dele precisa. E os irmãos aqui sabem mais do que eu do que eu estou falando. Então deixa Deus te usar. Deixa Deus trabalhar no teu coração. Fecha os teus olhos, levanta a sua oferta ao céu. A banda vai louvar o Senhor. Você sai do teu lugar e abençoa a casa de Deus. Santo de Israel, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a tua palavra diz, Senhor, trazei e fazei prova de mim. E nesse exato momento, ó grande Deus, eis que os teus filhos, as tuas filhas, o teu povo, estará abençoando a tua casa. Senhor Deus, eu li a tua palavra, como que de forma tão sábia o rei Davi se expressou, porque o povo de coração aberto, de forma voluntária, abriu a sua alma para abençoar a tua casa. E nós sabemos, Deus, que é o Senhor que abençoa, é o Senhor que enriquece, é o Senhor que exalta. E nesta noite, venha abençoar minha irmã, venha abençoar a vida do meu irmão. Abre porta, Senhor, venha escancar as portas, para que o teu filho e tua filha seja abençoado na terra. Senhor meu Deus, o teu poder é grande e nós suplicamos a ti. Coloca por terra todo impedimento, todo bloqueio do inimigo. Repreende nesta noite. Venha prosperar a tua igreja, venha prosperar os teus fiéis. Abençoa aquele que pode contribuir e aquele que não tem, abençoa ele também, para que no próximo culto ele possa abençoar a tua casa. Laço do diabo, impedimento e barreira, cai por terra, sim, em nome de Jesus, que vive e reina e domina para todo sempre. Amém. A banda louvando a Deus, enquanto a igreja demonstra do seu lugar e abençoa a casa de Deus.
igreja. Deus abençoe a banda. Nós temos que adorar, né? Em todo momento, nós temos que adorar o Senhor. Não importa a maneira, né? Mas o Senhor, Ele merece honra e glória, Ele merece todo louvor. E em meio a qualquer circunstância, vamos adorar o Senhor. Então, nessa noite, eu quero dizer, Senhor, eu quero sempre te adorar, amém? Glória a Deus, Ele é um louvor bem tranquilo. Fecha os teus olhos, adora o Senhor. Dê a tua adoração ao Senhor nesta noite. E aí na tua casa também adora o Senhor. Aleluia, porque Ele merece honras e glórias. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Exaltado é o teu nome. Glórias ao Senhor, aleluia, Jesus. Aleluia, glória a Deus. Senhor, eu quero sempre te adorar. Na tua presença eu quero estar e sentir a tua unção em minha vida. Quero sentir o mover do teu Espírito. Aleluia. Senhor, eu quero sempre te adorar. Na tua presença eu quero estar e sentir a tua unção em minha vida. Quero sentir o mover do teu Espírito. Quero sempre estar em tua presença como um verdadeiro adorador. Não tira de mim transportar o teu poder. Aleluia, glória a Deus. Nos encha da tua glória, do teu poder nessa noite, Jesus. Aleluia. Glórias a Deus. Aqui está o teu povo que te adora, Jesus. Aleluia. Receba, Deus, adoração na tua igreja nessa noite. Aleluia. Quero sempre estar em tua presença como um verdadeiro adorador. Não tira de mim o teu Espírito, vem encher a minha vida, me transportar no teu poder. Quero sempre estar em tua presença como um verdadeiro adorador. Não tira de mim o teu Espírito, vem encher a minha vida e transportar no teu poder. Quero sempre estar em tua presença verdadeiro adorador. Amém, glória a Deus. As palmas exaltam o nome santo do nosso Deus. Tem muitas pessoas em casa nos acompanhando através dessa live. Eu quero agradecer aos irmãos, às famílias que estão reunidas em suas casas, adorando a Deus juntamente conosco nesta noite de domingo.
Que Deus possa te alcançar aí, dar uma bênção especial nessa semana para todos vocês. É, eu quero aqui agradecer a nossa irmã Mônica, que Deus abençoe, a nossa irmã Dalva Pereira. Também quero agradecer a nossa irmã Nilda, que Deus possa abençoar também. Nossa irmã Maria Medeiros, a nossa irmã Beatriz do interior de São Paulo, de Cosmópolis. Que Deus abençoe, que Deus visite vocês nesta noite com toda a sorte de bênção. Também é nossa irmã, nosso irmão Luciano, ele está lá no Embu das Artes. Que Deus abençoe, irmão Luciano. Irmão, nós estamos aqui adorando, hoje vem um número até considerável no nosso culto de domingo hoje. E eu estou feliz com a presença de todos vocês aqui. Que Deus abençoe. Nós não sabemos, irmãos, quando que vai parar essa situação, né? Mas eu quero dizer para a igreja de Deus, o verdadeiro, eu escutei essa frase aqui hoje, o verdadeiro adorador, ele adora em qualquer situação. Por incrível que pareça, é a maior verdade da face da terra. O verdadeiro adorador, ele adora a Deus em qualquer situação. Tem chegado aqui um pedido de oração, nossa irmã Solange pede oração pelo irmão, pelo Aldo. Na noite de hoje, quando nós estivermos finalizando o culto, nós estaremos apresentando o áudio, o nosso irmão Aldo, em oração, para que Deus possa dar vitória. A irmã Ângela Silva também está na escuta, né? Que Deus abençoe. Vamos adorar. Eu sou do grupo de risco, tá bom. Eu vou buscar a bênção para você lá. Ore pela irmã Ângela Silva, minha esposa, viu? E eu quero dizer para a igreja de Deus, irmão, tem muita gente aqui, eu não posso ler o nome de todos, o horário vai embora. Mas eu estou feliz que Deus possa abençoar cada irmão que está na sua casa, juntamente com os teus familiares, nos prestigiando através desse momento que estamos aqui adorando a Deus, através dessa live. Eu tenho plena certeza que a bênção de Deus está chegando aí na tua casa também. Nós vamos ouvir a palavra do Senhor. Eu pediria que a igreja se colocasse de pé, nós não vamos estender mais. Louvar é bom, testemunho é bom, mas o que completa o culto é a mensagem. É a palavra que alimenta, é a palavra que sustenta. E o nosso irmão presbítero Adilson, ele foi convidado nessa noite para louvar, né? E eu quero dizer para a igreja de Deus que ele veio louvar, que ele faz dupla com a sua esposa. E ele também foi convidado para estar ministrando uma palavra da parte de Deus. Então você que está aí no seu lar, se você puder chamar o teu esposo, teu filho, a tua filha, o teu parente, se reúne aí na sala agora, todos, e vamos ouvir a palavra de Deus. Porque dentro de instante, nós vamos estar encerrando aqui este momento de adoração. E é um momento muito importante. Eu quero convidar aqui o nosso irmão, o presbítero José Wilson, que vai estar fazendo essa oração. Eu quero convidar aqui o servo de Deus para se aproximar. E no final do culto nós estaremos orando aí pelos aniversariantes do mês de junho. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Eu também saúdo a igreja com a paz do Senhor. Amém. Soberano Deus, eterno Pai, em tua presença estamos, meu Pai. Apresentamos o teu servo, presbítero Adilson, que vai ministrar a palavra ao nosso coração, meu Pai. O teu povo se reúne na noite desse dia para ouvir a tua voz. Que o teu servo seja esse canal de bênção hoje, Pai. Nós queremos ouvir a tua voz, Pai. Eu quero ouvir a tua voz. Em nome de Jesus, amém. E graças a Deus, Senhor. A palavra está com o servo de Deus. Quero cumprimentar mais uma vez o povo de Deus com a paz do Senhor Jesus. Amém. Os irmãos que estão em seus lares também, que recebam a paz do Senhor nesta noite. Estou muito feliz mesmo. Sempre é bom estarmos na presença do Senhor. O pastor Roberto, ele citou algo que Deus já havia colocado em meu coração no Evangelho de São João, capítulo de número 6, no seu versículo de número 66.
E eu não vou, pastor Roberto, fugir do roteiro de Deus nesta noite, de maneira alguma, porque Deus, ele tem a sua diretriz. Deus, ele tem a palavra certa para a pessoa certa. E Deus já tem falado nesta noite de forma maravilhosa, de forma poderosa. E eu tenho a certeza que, aleluias, ao terminar este culto, nós que estamos aqui, vocês que estão em casa, aleluias, eu tenho certeza que serão magnificamente edificados pela voz do Senhor. João, capítulo de número 6, nós vamos ler o versículo de 66, nós vamos ler até o versículo de número 69, que diz: desde então, muitos dos seus discípulos tornaram para trás e já não andavam com ele. Então disse Jesus aos 12: quereis vós também retirar-vos? Respondeu-lhe, pois, Simão Pedro: Senhor, para quem iremos nós? Tu tens a palavra de vida eterna, e nós temos crido e conhecido que tu és o Cristo, o Filho de Deus. Amém? Os irmãos podem tomar assento. Já foi orado nessa noite. Já estamos abençoados. Aleluias. E nós estamos diante da palavra de Deus neste culto, irmãos. Eu confesso para os irmãos que fico muito preocupado, né? A gente conhece a fama do servo de Deus aqui, o pastor Roberto, né? Grande pregador, além de administrador desta obra, o Ministério Universal dos Filhos de Deus, a qual eu tenho muito respeito, né? Tenho muitos amigos ali no campanário, pastor. Estou falando que tem amigos, mas já esqueci o nome do pastor. Pastor Marco Aurélio foi o meu professor e o meu líder de jovens, naquela época lá atrás, muito tempo, né? E o dirigente hoje ali do campanário é o André, pastor André, muito amigo nosso. Tem o Gustavo, irmão dele, e outros demais irmãos, que se a gente fosse citar um nome aqui, a gente não vai pregar, vai ficar só lembrando dos amigos, né? O irmão Gustavo Rodrigues, ali de Campo Limpo Paulista, grande cantor, juntamente com a sua esposa Solange, né? amigos que nós temos. Então me preocupo, irmãos, porque lá da casa de Jessé eu sou o menorzinho da casa, e não vai ser fácil pregar hoje aqui perto do pastor Roberto, não. Mas eu tenho certeza que o Senhor já está vendo aqui as pernas tremendo, né? Eu dependo do Senhor, Pai, da palavra aí para edificar a tua igreja nesta noite. Mas vamos lá, irmãos. É uma questão, irmãos, aqui muito importante de sermos falado aqui. Porque realmente, como o pastor Roberto já disse aqui nessa noite, as pessoas acompanhavam a Jesus. As pessoas rodeavam Jesus. E da mesma forma, muitos acompanham Jesus, rodeiam Jesus, mas muitas das vezes, não pela salvação. Muitos estão acompanhando Jesus pelos milagres, pelo pão, pela prosperidade, pela bênção financeira. Muitos estão admirando o trabalho da igreja. Muitos querem estar perto, porque aqui é um lugar que transmite paz, aqui é um lugar que tem
uma palavra boa. Aqui é um lugar realmente de pessoas abençoadas. Mas nós não estamos acompanhando Jesus apenas. Nós estamos seguindo Jesus porque Ele nos garante um destino. É por isso que Pedro ele afirmou sem titubear. Para onde iremos nós? Tu tens a palavra de vida eterna. Eu quero, irmãos, pregar nessa noite, mas bem tranquilo aqui. Bem tranquilo. É, até, pastor Roberto, não sei se já chegou ao conhecimento do senhor. Eu creio que sim, porque é a fala do momento, que os cultos têm que ser light. Eu já ouvi um hum. Quem é que aguenta aqui fazer um culto light? De repente você pode até diminuir o glória, aquele glória alto, porque a máscara incomoda, né? Se a gente ficar o tempo todo aqui dando lugar, vai ter hora que a gente vai ter que tirar a máscara, né? Porque incomoda. Mas culto light, para um povo que tem fogo na alma, culto light? Ai, irmão, não consigo não. Tem um pastor amigo meu, pastor Carlos, que ele é do Avivamento Bíblico, e ele faz as lives da casa dele. E nós trabalhamos junto na mesma empresa, culto light. E ele estava falando para mim, irmão Adilson, o culto de domingo, 11 mil pessoas. E a minha esposa conhece o pastor Carlos, ele não consegue fazer culto light, mesmo na live. Aonde tem palavra, aonde tem palavra, ó, a multidão, ó. Eu lembro daquela mulher, você vai lembrar também, que ela estava num lugar, segundo os historiadores, ela estava num lugar reservado porque ela não podia fazer parte da multidão. Por exemplo, num culto igual esse, ela não podia estar, porque ela trazia contaminação, porque ela era uma mulher hemorrágica. Então ela não poderia estar nesse culto aqui. Só que a notícia corre, eu acho tão interessante como a notícia corre pela vizinhança. Alguém falava, Jesus vai passar por aqui. E diz que aonde ele passa, alguma coisa acontece. Olha, disse que lá na porta do templo tinha um cego pedindo esmola. E de repente aquele cego desembestou a gritar, Jesus, filho de Davi. Quando o cego gritou, Jesus que estava passando parou. E diz que quando ele parou, ele gritou pelo cego, manda trazer ele aqui. E Jesus perguntou para o cego, o que queres que eu te faça? O cego só falou assim, eu quero ver. Foi o suficiente. Jesus falou, a tua fé, pela tua fé veja. Aquela mulher, eu creio que da onde ela estava, ela ouviu isso, irmãos. E ela falou assim, eu vou lá. Ah, eu vou. Povo de fé é diferente, né? Não tem essa de light. Eu não posso. Ah, eu vou sair daqui. Eu não posso, mas agora eu posso. Através da minha fé, eu vou. E não vou contaminar ninguém.
e vou chegar próximo a ele. E se eu conseguir tocar pelo menos na orla, na barra do seu vestido, eu vou ser curada. Olha. Quem cultua culto light não alcança milagre, porque... culto light não é culto de fé. Sabe, aquele culto dos engomadinhos. Oh. Até os glórias a gente vai ensaiar. Porque vamos estar de máscara. E se a gente entrar no replé-plé, né, pode... Né? A Covid está aí, estamos na pandemia, então o culto é light. Aquela mulher não quis saber de nada disso. Diz a Bíblia que ela saiu de onde ela estava, daquele estado, e caminhou. Disse que quando ela chegou, tinha uma multidão, mas ela tinha um propósito. Tenho que tocar em Jesus. E para tocar em Jesus, diante de uma multidão, você tem que ter confiança. Você tem que ter certeza daquilo que você vai fazer. Porque a multidão é grande. Aí diz a Bíblia que ela tocou. E quando ela tocou, Jesus gritou: opa! Alguém me tocou. Aleluia. Mas mestre, como o senhor fala que alguém te tocou? Olha a massa de gente que está aqui. É um que empurra, outro que encosta, ou outro que toca. Não, vocês não entenderam nada. Às vezes, quando Jesus está falando, nós... temos que entender o som da voz dele. É. Eu estou falando que alguém me tocou, mas não foi um toque normal. Não foi um toque como o toque da multidão. Foi um toque de fé, um toque de ousadia, um toque de propósito, um toque de alguém que não aguentava mais a vida que estava vivendo. Aí, irmãos, quando a gente está diante de uma autoridade, é normal a gente ficar meio tímido, né? Meio recuado. Foi o que aconteceu com aquela mulher. Aí Jesus vira para ele e fala: vai, a tua fé te salvou. Ei! Não queira sair de perto de Jesus. Deixa eu repetir. Não saia. Permaneça. Sabe por quê? A Bíblia nos diz que Jesus é a fonte de água. Quem tem sede, vem a mim e beba. Ah, mas está difícil. Estamos na pandemia. É um momento de crise. Não saia de perto da fonte de água chamada Jesus. Não saia, porque Jesus é o pão, é o pão, é o pão, e ele vai sanar a sua fome. Irmãos, pensem comigo agora, ó, uma cachoeira que não para de jorrar água. Tem muitos de nós, acho que, eu creio que todos nós, que quando vai num lugar que tem cachoeira, a gente fica admirando, né? Nossa, que bonito, olha que água que desce. Nossa, que coisa bela. Ele formou
tudo aquilo, Ele é a fonte. Eu fico olhando para a cruz de Cristo, irmãos. Eu fico olhando para a cruz de Cristo. Oh, aleluia. E fico assim muito pensativo. O sacrifício que Ele fez. Quando alguém faz alguma coisa para você, olha só. Quando alguém faz alguma coisa para você, essa pessoa fica esperando, ou até pode ir até você e falar: você lembra aquele dia que eu fiz aquilo para você? Lembra? Então, agora eu estou esperando alguma coisa em troca, né? Jesus não. Ele não fica te lembrando, te chantageando. Mas ele fica esperando sim gratidão. E gratidão só é grato. Quem é grato não agradece forçado. Quem é grato não agradece forçado. O crente grato, pastor Roberto, o crente grato, quando dá 6 horas da tarde no domingo, mesmo que ele comeu aquele macarrão pesado, ele vai lembrar: hoje tem culto. Dali já começa o corpo tremer. O desejo de vir para o culto, para agradecer pelo sacrifício da cruz. Você é um crente grato. Tem um outro irmão que trabalha comigo lá também, que ele é pastor também. Pastor Joab. E ele estava falando comigo: irmão, a gente quis controlar o povo por causa da pandemia. Eu acredito que ele fez a mesma coisa que os irmãos fez aqui, ó, né? Para ter o espaçamento de um do outro, porque é a regra, né, do momento. Aí ele falou assim: só que a igreja do setor não sei quanto está fechada e ela próximo da gente. E a outra igreja vizinha também está fechada, sabe o que aconteceu? O povo foi tudo para lá e eu fiquei no estreito. Sabe o que é isso? Para onde iremos nós? Ainda tem gente que prefere ficar perto de Jesus. Eu lembro da minha infância que as pessoas falavam uma palavra chamada remanescente. Eu não entendia nada daquilo. O que é remanescente? Remanescente, aqueles que permanecem, aqueles que guardam os princípios e que permanece ali. Ó, eu não largo, eu não solto, eu quero estar. Ah, é o melhor lugar. É o melhor lugar para estar, porque Ele tem palavra de vida, palavra de esperança. Jesus tem aquela palavra que te sustenta. A palavra dEle é vitamina para a tua alma. Você viu? Fulano não veio mais para... Será que o pastor Roberto está sabendo? Temos que preparar a equipe de visita para ir lá. Aí você bate lá na casa do irmão ou da irmã. Irmão fulano. Oi, irmã fulana. Tindom. Nossa, mas já tem meia hora que a gente está aqui. Será que não tem ninguém em casa? E ó, as pessoas ficam, ó: estou na pandemia, não
quero atender ninguém. Estávamos falando, né, pastor? Essa quarentena que já virou centena, já passou de 100 dias, né? Lá em casa, lá, a gente juntava os meninos aqui, ó. Um pegava o violão, o menino pegava a guitarra, o outro pegava a caixa com contrabaixo. É, o da bateria, não tem bateria em casa, pegava o cajón. A gente ligava no Facebook lá, né, esposa? Aí a gente cantava: eu confio em ti, Deus, eu confio em ti. Aí alguém colocava um coraçãozinho lá, outro colocava um joinha, outro falava glória a Deus, outro aleluia. É bom. O culto online é muito bom. Mas ficar perto de Jesus de verdade é não se contentar com a internet. Se não tiver jeito, a gente até usa o recurso. Mas sabe o que Jesus espera? Senta aqui, pastor Roberto. Olha o que Jesus espera. Olha o que Jesus espera. Entra no quarto, fecha a tua porta e lá vai falar com Deus. Preste o teu culto a Ele, do seu jeito, da tua forma, mas fala: Senhor, eu preciso ficar próximo, perto, eu preciso sentir. Eu preciso sentir a tua presença perto aqui. Aí tem aquele crente, vizinha minha lá, irmã Maria Basílio. Oh, meu Deus, né, Roseli? Cada experiência. Eu dirigi lá 7 anos. Três anos, depois mais 4 anos. 7 anos. E sempre foi uma experiência dirigir os cultos na casa dela, irmãos. Vinha gente de todo canto do ABC. E ela falou que uma vez ela pegou uma cadeira. Jesus, senta aqui, Jesus. Vamos. Isso não é para qualquer um, não. Isso é para quem é íntimo. Para quem é ó. Para quem tem ó. Senta aqui, Jesus. Ela é lá das Minas Gerais. Não sei se tem dinheiro aqui. Ei, missionária Maria, nunca vou esquecer. Né? Nunca vou esquecer. Desse tamanhozinho assim. Mas ó, dá um são. Nunca vou esquecer daquele abraço apertado. Senta aqui, Jesus! Aí nós estávamos num culto lá. Essas que mexem com a gente. Aí o filho do pastor ligou. Você lembra disso, né, Roseli? Aí o pastor falou: irmãos, os irmãos me ajudem em oração. Meu filho acabou de ser assaltado e levaram o meu carro que ele estava dirigindo. Maria Basílio, na oração, parece que ela estava orando sozinha aquela noite, naquele culto. Nós estávamos, a casa dela acho que cabe umas 12 pessoas, mas nós estávamos em umas 30 pessoas. A escada cheia de gente sentada, a cozinha dela cheia de pessoas, o corredor entre a cozinha e a sala
também cheia de pessoas. E parece que ela orou sozinha aquele dia, irmãos, porque ela gritou: Jesus, para aquele carro agora! Daqui a pouco os filhos do pastor ligou de novo, pastor Roberto. Passou o quê? Uns 10 minutos, o menino ligou de novo. O carro parou, os ladrão, ó. E os carros estavam com as duas portas abertas. Eles não mexeram em nada. E a chave no contato, carro ligado. Era só os meninos entrar e ir embora, voltar para casa de novo. Ei! Você vai para onde? Sem Jesus. Recentemente morreu a cantora lá que a gente gosta de ouvir os hinos dela, né? Aí meu filho tava falando para mim que algumas pessoas entravam lá no Facebook e falavam: ué, cadê o Deus dela? Olha, presta atenção comigo. Aí meu filho falou: é os ateu, pai. Eu falei: que ateu, rapaz? Isso é cambada de à toa. Porque o que Jesus preparou está pronto. É maior do que a fama. O que está preparado lá é melhor do que o pódio do primeiro lugar que alguém está esperando aqui. É maior do que a posição que alguém queira alcançar. É melhor do que o status que alguém queira. Para onde iremos nós? Lá em Apocalipse está todo o projeto da engenharia de Deus. Engraçado que eu não sei, na verdade, não estudei sobre isso, não sei o grau de escolaridade de João. Mas eu tenho para mim que ele leu a planta do projeto celestial. E no nosso meio sempre tem pessoas pequenas. Quando eu digo pequenas, é que tem pouco estudo. Mas pessoas que são grandes em Deus, porque tem visão do alto. Enxerga aquilo que Deus faz enxergar. A Bíblia nos dá o direito de saber que até esse nome que nós temos, alguns nem gostam do nome que tem. Mas não tem problema não, querido, querida, fica em paz. Tem um novo nome lá. Um novo nome! Às vezes você está em algum determinado lugar, até mesmo num restaurante. O Saulo de vez em quando coloca umas coisas lá. O Saulo, misericórdia, irmão. Vigia na terra. A gente é obrigado a ver com os olhos e lamber com a testa. Aí, você está lá no restaurante. Aí pinga uma gotinha de gordura na tua roupa, né? Se preocupa não, que até as vestes lá serão alva como a neve.
sem mancha, sem mácula. Sabe esse choro que você chora aqui? As lágrimas de sofrimento. Não se preocupa não. Que segundo disse João, ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima. Sabe essa dívida que te deixa preocupado? O nome no SPC, no Serasa. Você trabalha muito para, sabe, ter o seu nome digno, mas às vezes a situação aperta e a gente fica preocupado, porque é o nosso caráter. O preço já foi pago por Jesus. E lá não vai ter mais preocupação com SPC, com Serasa, com cobrador de imposto, não vai, não, você não vai precisar nem sonhar com uma casa própria, porque lá no céu tem morada. Ah, o vencimento do aluguel, lá você não vai ter mais essa preocupação. Portanto, venha o que vier, passe o que passar, queira estar perto dele, não desista da tua caminhada, permaneça caminhando do lado de Jesus. Quando você perceber que as forças estão se esgotando, grite, fala: Pai, segura na minha mão, eu estou no meu limite, e se o Senhor não estiver segurando em minhas mãos, eu vou perecer. Jesus vai falar para você assim: não temas, eu estou contigo. Eu vou terminar, irmãos. La calabasura e me calabalas. Ramanda gasuri mi calaba suri mi calaba da. Dá uma nota pra mim rapidinho pra mim entregar pro pastor velho. Pastor, por favor, não puxa o paletó ainda não. Sol. Se você pensou em desistir da caminhada por causa que está difícil, eu vou encerrar essa mensagem, esse sermão profético, continuando profetizando para você nesta noite algo que você precisa ouvir. Talvez você tenha orado assim, ó: Mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor, o céu se reveste de trevas, não temos um Salvador, não se te dá que morramos, podes assim dormir. Se a cada momento nos vemos, se empreste a submergir. Olha só: as ondas atendem ao meu mandar, ó, sossegar. Seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal, tais águas não podem a nau tragar.
que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o meu mandar. Sossegai, sossegai, convosco estou para vos salvar. Sim, sossegai. Aleluia. Aí você continua orando. Mestre, na minha tristeza estou quase a sucumbir. A dor que perturba minha alma, ó, peço-te, vem banir. De ondas do mal que me cobrem, quem me fará sair? Pereço sem ti, ó meu mestre, vem logo, vem me acudir. Ele tem uma palavra, hein? As ondas atendem ao meu mandar. Fique tranquilo, sossegai. Seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal, tais águas não podem a naufragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o meu mandar. Sossegai, sossegai, convosco estou para vos salvar. Sim, sossegai. Eita, depois que vem a bênção, a alegria! Aí chegou a hora de vir agradecer. O crente vem regozijando. É assim? Como é bom estar perto dele. Como é bom perseverar, mesmo que esteja difícil. Eu não vou sair porque o Senhor tem palavra de vida. Aí o crente vem com o coração grato. Mestre, chegou a bonança. Em paz, eis o céu, aleluia. O meu coração goza calma, que não poderá findar. Olha só! Fica comigo, meu mestre, dono da terra e céu, e assim chegarei bem seguro ao porto destino meu. Oh! As ondas atendem ao meu mandar. Sossegai, fique tranquilo, fique tranquilo. Seja o encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal, das águas não podem a naufragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o teu mandar. Sossegai, sossegai, convosco estou para vos salvar. Sossegai, convosco estou para vos salvar. Aleluia, Deus está contigo. Siga os passos de Jesus. Venha o que vier, permaneça na caminhada. Deus é contigo, Deus abençoe.